pra dar embate. Eu tô aqui ligada no teu, tô falando aqui ligada no teu. Fecho a minha, vai no outro caminho. Marasê, eu vou dar, eu vou dar. Leu, sala, apa, cago, é marasê, tô. É marasê, tô, é marasê, tô, pô, no rei, lá, tô. Vamos fazer. Aí é o baú, tá? Aí é o baú, tá? Não, vou falar, tô. Vamos marasê, vai se botar. É marasê, tô, aí, vai dar no outro caminho. É marasê, tô. Mas olha, vamos aqui. Papai de jogo. É, calma. Escutei, matar o papai de jogo. Escutei, matar.